tarde, pessoal. Tô aqui na parte de cima agora. Vamos lá. Olha o K2. Aqui são quartos. Aqui é quarto com banheiro. Meu quarto. Banheiro. Todos eles. Aqui é o segundo andar. E o K2 bombando. Aí. Boa tarde, com licença. Estou entrando. Aí. Com licença. Ó, aqui tá vermelho. Mosquito. Com licença. Com licença, boa tarde. Aí. Vai, no vermelho, hein? Vandalismo já que eles não roubam, eles quebram. Aqui eles fecharam. Eu acho que leva para aquela ala lá onde eu mostrei para vocês o buraco na parede no outro vídeo. As janelas do outro lado. Eu tava aqui, eu tô aqui, ó. E depois eu vou para ali, ó. Vou fazer uma coletânea legal de vídeo. É bem grande. Por fora ele parece pequeno. Mas daí a gente entra aqui e parece que tá por fora. Ah, que trouxa! Não, ele não é tão pequeno assim. Ó, esse aqui é um. Oi, ai, ai, resbalando. Imagina quantas já não passaram por essas portas, por esses corredores aqui, né? Eu acho muito legal. Sou fascinado por hospital, por estação de trem, por manicômio, orfanato, esses lugares assim. Eu acho muito legal. Alguém quer uma comunicação? Eu vou ligar um aparelho. Pessoal, vou mostrar uma coisa para vocês muito interessante. Estão vendo lá, ó? Aquilo lá na beira do Guaíba, que lá é a Ilha do Presídio. Eu vou gravar lá. Vai ser também outro vídeo da coletânea. Eu já consegui liberação para gravar lá e já aluguei o barco para me levar até lá. Vai ser um vídeo bombástico. Então tá vindo bastante coisa boa aí no canal. Então, pessoal, eu vou. Que isso? Ah, pão. Vou gravar aqui. Ó, tô bem longe do K2, pra não dar interferência. Boa tarde, sou o Eduardo Garcia, estou aqui no quarto, com licença. Quem está aqui? Poderia dizer seu nome? Sono il fratello
Muito obrigado. É complicado gravar sozinho, mas eu tô me acostumando. Vamos ver aqui. Boa tarde, sou Eduardo Garcia. Tem alguém que está aqui? Um médico, paciente, técnico de enfermagem, enfermeiro, alguém da limpeza, paciente que quer uma comunicação? Pode se sentir à vontade. Não caindo o celular. Alô? Caiu sem querer. Foi você que derrubou? Você derrubou. Muito obrigado pela comunicação. Eu acho que eu ouvi ele dizendo, eu derrubei, uma coisa assim, falou. Eu acho, né, que ele falou alguma coisa que eu derrubei, eu quis derrubar, uma coisa assim. Depois no Spirit Box a gente vai ouvir, mas ele falou. Tá funcionando? Parou no verde. Tem que ir nos quartos. Nos quartos aqui tava funcionando. Vamos ver. Ah, tá. Tá funcionando. Tem alguém aqui? Tem. Tá bombando ainda. Achei que tinha estragado. Então tá, pessoal. Muito obrigado pela comunicação. Se inscreva no canal. A luz para quem quer luz. Eu sou Eduardo Garcia e até a próxima. Falou, valeu, obrigado.